Mendoza. Presentes, minhas senhoras e meus senhores, em nome da confraria e em meu nome, dos amigos da Chocalhada em Oração Sebastião, bem-ajam pela vossa presença. A vossa presença... Eu, representando o Conselho Educador, para nós é sempre importante que estas velhas tradições se mantenham, e é esse o espírito com que hoje aqui nos encontramos, e felizmente que em Brunhozinho se reativou a Chocalhada, mas acima de tudo é a festa do rapaz, é a festa do rapaz.